Olá, bem-vindos à segunda live Mulheres da revista Tintas e Vernizes e do Jornal do Pintor. Hoje abordando sobre a presença feminina no cenário químico brasileiro. Estamos ao vivo pelo YouTube e pelo Facebook do Jornal do Pintor. Bem, não faltam estudos que demonstram a pequena participação de mulheres em cargos de liderança de diferentes setores no Brasil e no mundo. Na área química, a situação não é diferente. Diante do desafio, surgiu então a ideia de fazer a live Mulheres na Indústria Química, onde nossas convidadas vão discutir o tema, explorando barreiras e como todos podem colaborar para mudar esse cenário. E ainda o ganho das organizações e do setor de tintas com a diversidade. Como os homens estão há mais tempo no mercado de trabalho, principalmente nas áreas da ciência, tecnologia, engenharia e matemática, as empresas acabaram desenvolvendo culturas mais masculinas e poucas mulheres acabaram optando profissionalmente por essas áreas. Existem estudos que mostram que empresas que têm maior diversidade, internamente e na liderança possuem resultados melhores e ambientes organizacionais mais saudáveis e harmônicos. A equidade de gênero é um assunto que precisa ganhar consistência e relevância no mundo dos negócios. Então, estão aqui hoje conosco, na nossa segunda live, Mulheres, a presença feminina no cenário químico brasileiro, falando sobre trajetória, desafios e grandes conquistas profissionais na área química, Lidiane Oliveira, diretora de pesquisa e inovação do Grupo Solvay, na América Latina. Oi, boa tarde. É um prazer estar aqui hoje e uma alegria falar de um tema tão importante na atualidade. Muito obrigada, Franzelli. Obrigada, Lidiane, por estar aqui conosco e ter aceito o nosso convite. Bem, nossa convidada de hoje também é Selena Mendonça, gerente de negócios da Metachem. Olá, Selena. Oi, boa tarde. Queria agradecer a Bem-vinda. vocês pelo convite. Achei muito legal o tema, bem atual, e para falar da realidade das mulheres, não só acho que no mercado de tintas, mas mercado de trabalho. Bem interessante. Parabéns pela iniciativa. Obrigada, Selena. Obrigada por estar aqui conosco. Bem, nossa próxima convidada é Fabiana Marra, Global Business Head for Performance Products da Oxiteno. Oi, boa tarde. Muito obrigada pelo convite. É uma alegria estar aqui falando de um tema muito legal, tão atual. E parabéns à Tintas e Vernizes, à Francedi, por essa atitude pioneira no segmento de químicos e tintas. Obrigada, Fabiana. Obrigada mesmo por estar aqui conosco. Bem, nossa próxima convidada é Cláudia Antunes, diretora-presidente da Chemours Brasil e líder do negócio de tecnologia para a América do Sul. Olá, boa tarde. Oi, Prazer Cláudia. estar aqui com vocês. Uma grande honra o convite. Parabéns, Franceli, pela iniciativa. Como a gente conversou anteriormente, é realmente uma honra poder participar e contribuir com esse painel de mulheres maravilhosas que estão aqui com a gente hoje. Muito obrigada pelo convite e pela oportunidade. Obrigada, nós que agradecemos também. Bem, a nossa próxima convidada é Regina Schwab, diretora-geral da Braskemical. Olá, boa tarde, tudo bem? Oi, Regina, boa tarde. Olá para todas, é um prazer estar aqui, muito obrigada, adorei o convite, é a minha primeira live e realmente num tema tão importante. Estou muito contente de estar aqui. Vamos lá. Obrigada, Regina. Obrigada, muito obrigada por ter aceito o nosso convite. Bem, não paramos por aí, temos mais convidadas. Flávia Zangrande, Principal Manager, Coaching and Construction da IMCD Brasil. Bom, boa tarde a todas. Obrigada, Franceli, por essa oportunidade da gente estar aqui. Obrigada, né, a todas também por dividir aí o palco, né, e falar de um tema realmente tão importante que é a mulher aí na indústria química, né? Obrigada e boa live para todas. Obrigada, obrigada, Flávia. E a nossa última convidada, Cristiane Rico, líder de produção da Dow.
Olá, uma boa tarde a todos. Franceli, muito obrigada pelo convite. Tenho certeza que vai ser uma live muito interessante para todos. Tenho certeza que todas nós também aprenderemos muito hoje com esse tema tão importante. Muito obrigada. Com certeza. Bem, eu que agradeço a participação de todas. E antes de começar, eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de assistir outras lives nossas, mas eu gosto sempre de comemorar o avanço das nossas lives, que já atingiram mais de 200 mil pessoas. Já ultrapassamos hoje a marca de 1.000 inscritos no nosso canal de forma orgânica, ou seja, com inscrições espontâneas em apenas 4 meses de live. Nós começamos no dia 14 de abril e até hoje conseguimos 1.000 inscritos. E já tivemos mais de 1.000 visualizações. Então, eu gosto sempre de dizer das nossas conquistas, né? Porque o nosso novo normal agora é fazer jornalismo ao vivo. E você que está assistindo a nossa live, se não baixou o aplicativo do Jornal do Pintor e da revista Tintas e Vernizes, pode baixar que é de graça, tá? Para vocês terem uma ideia, o aplicativo que vocês baixam aí no celular de vocês, só do Jornal do Pintor, já tem mais de 32 mil downloads. E se você está chegando agora, por favor, coloca aqui para a gente de onde você é, de que parte do Brasil, ou se é de outro país. Coloca para a gente nos seus comentários e não fiquem tímidos, por favor. Podem mandar comentários que assim que a gente conseguir abrir para perguntas, nós faremos. Tá bom? Então vamos começar. Quero perguntar para vocês, meninas, quais são os maiores desafios no dia a dia quando o assunto é uma mulher na liderança de uma indústria química ou de uma divisão ou de uma equipe? Lidiane, por favor, pode começar? Claro, claro. Muito obrigada pela pergunta. Eu acho que essa pergunta ela não pode ser generalizada. Porque todas as vezes que nós pensamos em desafios, eu acho que varia muito de pessoa para pessoa e independe do gênero, seja homem ou mulher. E eu acho que a pandemia também vem mostrando muito isso. Por quê? Porque cada um vem vivenciando a pandemia de acordo com a sua condição de vida e tudo mais. Então, por exemplo, para mulheres que não têm filhos, trabalhar em home office, teleworking, é mais fácil. Mulheres com filhos, crianças pequenas, essa situação tem se mostrado mais complicada. Então, eu diria que, assim, os desafios na liderança, sejam para homens ou mulheres, eles variam muito de empresa para empresa, de pessoa para pessoa, eu acho que depende muito de cada um. Selena, e para você, quais são os maiores desafios no dia a dia quando o assunto é uma mulher na liderança de uma divisão, de uma indústria, de uma equipe? Eu acho que eu concordo com o que a colega falou sobre os desafios são iguais, né? Em termos de habilidades, de conhecimento. Mas eu acho que a mulher, ela se cobra um pouco mais do que os homens. E até pelas próprias escolas que a gente vê de administração, elas trazem um perfil de líder com um estereótipo muito masculino. E muitas das líderes, elas buscam é acompanhar esse estereótipo masculino. E nós temos que ver que a mulher tem uma visão única de mundo. E nós temos que buscar essa liderança, o modo de ser uma líder feminina, e não um estereótipo só masculino. Acho que os desafios, além desse, estão também relacionados ao próprio equilíbrio entre vida profissional e pessoal, né? Eu acho que como todos, não só o homem, como a mulher, teve que se adaptar de forma muito rápida nesse período que a gente está vivendo. Mas para a mulher, eu acho que o desafio foi muito maior. Quando você tem que conciliar crianças em casa, as tarefas do lar, né? Que tivemos que também abraçar isso, e as nossas equipes do lado nas empresas. Então, a mulher, ela teve eu acho que os primeiros meses foram de grande desafio. Mas eu acho que todo mundo acabou se adaptando e encontrando o seu próprio caminho. Estamos aprendendo, aí vamos continuar aprendendo. Eu não gosto muito da palavra novo normal, eu acho que a gente está vivendo ainda o anormal. Nós não sabemos o que vai acontecer. E as mulheres contribuíram com certeza para trazer nesse momento, como
no seu papel de líder, um olhar mais humanizado para as equipes. Não sei se as demais concordam com isso. Fabiana, na sua opinião, quais são os maiores desafios no dia a dia aí no comando de uma divisão química, de indústria química? Eu fiquei refletindo muito, né, de quais seriam esses desafios. Eu, quando penso na minha geração ou na nossa geração, eu acho que a gente enfrentou um processo mais desafiador, né? Um processo com situações adversas. E eu espero muito que a próxima geração possa ter uma vida um pouco mais tranquila e desempenhar um trabalho com muito mais tranquilidade, né? Principalmente quando a gente olha como esse tema está sendo debatido, veja essa iniciativa pioneira que existe aqui da Tintas e Vernizes. E eu fiquei pensando, como é que a gente sobreviveu, né? Mais de 25 anos de carreira, como é que você sobrevive e constrói uma carreira? Essa foi a minha grande reflexão. E eu acho que o importante é a gente ter foco, saber qual é o nosso propósito. O propósito, eu acho que é algo que faz a diferença na vida da gente, porque quando essas situações adversas, sejam elas quais forem, novo normal, ou um dia um pouco mais difícil do que o outro, se você sabe qual é o seu propósito, sabe onde você quer chegar, isso te fortalece, te coloca no rumo da situação, no rumo do teu objetivo, né? Eu acho que se vocês me perguntassem como é que você fez na sua carreira, eu fiz isso, né? Eu coloquei foco, acreditei que uma situação adversa podia trazer crescimento, já que eu estou aqui, qual é a lição que eu tenho que aprender mesmo? E não no sentido de enaltecer essas coisas que são adversas e que deixam aí o nosso dia a dia mais difícil, né? Sempre colocando foco. Uma coisa importante que eu sempre fiz foi me capacitar, como é que eu posso conhecer mais, entender mais, ter uma boa construção técnica para desenvolver numa discussão. E eu acredito que isso foi chave na minha carreira. Um ponto importante, principalmente nos dias de hoje, é empatia. Eu acredito muito nisso. Empatia em olhar para o outro, entender a situação e ver que cada um enxerga a vida de acordo com a sua história e encara situações de formas diferentes. Para mim, a grande palavra do momento não é novo normal, concordo com a Silena, não gosto muito dessa palavra, mas é empatia, como é que eu ponho o calçado do outro e a gente vive nesse novo mundo. É verdade, nossa, é verdade. Cláudia, e para você, mas agora que acabou de assumir aí a presidência da Chemours, são novos desafios, né? São novos desafios, estou muito feliz aí com a oportunidade que a Chemours me proporcionou. Pensei bastante sobre a pergunta também. Eu acho que, se eu posso agregar, né, ao que já foi dito, acho que, para mim, principalmente, humildade, né, saber que a gente é diferente, todos nós somos diferentes, como é que a gente interage de maneira positiva, buscando sempre colocar que o nosso objetivo é comum, seja ele qual for, ter um bom ambiente de trabalho, ter um projeto implementado. Eu acho que como você se coloca na situação com humildade, buscando entender o ponto de vista de todos da equipe, facilita muito o dia a dia do trabalho no processo de liderança de um grupo. Em qualquer situação, né? Acho que humildade, sem sombra de dúvida, empatia, eu concordo totalmente. Eu acho que se colocar no sapato do outro ajuda muito. E ser genuíno, né? Eu acho que isso não pode ser forçado, acho que tem que ser natural no teu processo de contribuição com as outras pessoas, né? Eu diria que isso, para mim, é o fundamental, e agregando só ao que já foi dito. Ser autêntica, né? Exatamente. Verdade. Regina, e para você, quais são os maiores desafios aí no,
no comando, junto com a, na liderança aí, junto com a sua irmã, a Chemical. Sim. Na realidade, a Braskemical, ela é muito feminina, né? Há uns 10 anos atrás, nós tínhamos 70% de mulheres. A gente foi trabalhando uma diversidade também, um equilíbrio. Hoje nós temos aí 50, praticamente 51% de mulheres, 49% de homens, um pouquinho mais de mulher ainda. Mas, assim, nesse momento todo da pandemia, do Covid e tudo, nós nos preocupamos muito em cuidar das pessoas, cuidar dos colaboradores, não só os colaboradores, mas a gente trabalha na distribuição, nós somos praticamente um intermediário. Então, eu tenho o fornecedor, a nossa equipe, né, de colaboradores e os clientes. Então, nós, desde praticamente do primeiro dia, criamos uma equipe ali de todo dia conversando, líderes e diretoria, né, de uma gestão do COVID e muita transparência com a empresa. Ninguém sabia, né, tudo novo. Eu sempre falo, a nossa empresa é familiar, meu pai ainda está presente na empresa, já passou o bastão para as duas filhas, né, eu e a Liliane, mas, assim, tem momentos de crises, né, que a gente chama ele, a sabedoria, a experiência de sempre, e dessa vez, claro, que nós chamamos, e era novo para ele, né, novo para todo mundo. Então, e aí? O que nós optamos foi de uma transparência, de uma comunicação realmente muito... tentando ter o mais efetivo dessa comunicação e o cuidado com quem, 100% praticamente, né, da empresa. Nós tivemos alguns funcionários em almoxarifado lá. Então, assim, o cuidar de pessoas, administrar fluxo de caixa, né? Acho que todos nós. Mas, assim, é esse olhar mais humano. Nós hoje, como eu falei, são 50%. A gente trabalha muito sempre dentro dos valores. A empresa foi fundada por um casal, né? Um homem, uma mulher, e dividindo ali as responsabilidades. Então, sempre desde a base com muita diversidade, né, e os valores do seu Sérgio, da dona Rosa, que não está mais aqui com a gente, e a ideia, assim, pelo menos é perpetuar, conseguir perpetuar para o futuro uma empresa pequena, média, né, mas lutando muito aí, crescendo bastante. Mas eu diria isso, o olhar feminino nosso, eu acho que ligar para um cliente, conversar, é como você está, antes de qualquer coisa, né, é um trato, um cuidado diferenciado. A gente foi muito para esse olhar. Aí está indo muito bem. Obrigada. Flávia, e para você, Flávia, quais são os desafios aí no dia a dia, trabalhando numa empresa química, liderando a sua equipe, como é que é? Então, na verdade, eu concordo muito com tudo que as outras falaram, né, as minhas colegas. A Lidiane falou muito bem de igualdade, então, o que também me deixa muito feliz é que, assim, a gente não está se colocando em posição de porque somos mulheres, não, a Selena também falou de igualdade, né, então nós temos que agir como nós somos, né, não precisamos agir como os homens agiriam. E acredito realmente que cada um de nós pode ser líder, então vamos falar de liderança, né? Nós somos líderes do nosso trabalho, né? Então, se a gente faz o nosso trabalho com disciplina, com dedicação, a gente entrega os resultados, a gente é líder do nosso trabalho. Então, é um pouco de desafio de liderança nesse sentido, né? Eu acredito que ter uma visão ambiciosa do futuro, né, metas, colocar metas ambiciosas, traçar caminho, juntos, guiarmos, né, a equipe para atingir esses objetivos, entender o que motiva cada um na equipe e tá sempre com essa motivação em alta, né, deixar com que a equipe realmente sinta motivado, né, sempre motivado. Entender o que motiva, né, cada um. Compreender também quais são as forças, as fraquezas da equipe e colocar cada um no seu papel mais importante dentro da equipe, né? Variando a sua, dependendo da habilidade, né? Eu gosto de uma palavra eu uso uma palavra que está na moda, na verdade, né? Que é empreender. Empreendedorismo, eu acredito que seja até o que eu já falei antes, né? É dedicação, é disciplina, né? No nosso trabalho. E aí a gente empreendendo, a gente deixa, trazendo realmente como se a empresa fosse nossa, né?
É claro, a gente tem que seguir as diretrizes da empresa, mas trazendo como se fosse nossa, trabalhando para o bem-estar da empresa, né? É, acredito que esses são aí os desafios que a gente tem no nosso dia a dia. E conhecer também, a Regina falou muito bem de valores da empresa, né? Conhecer os valores da empresa e sustentar esses valores. É, uma coisa é conhecer, ah, eu já li, tá ali. Outra coisa é você falar, não, eu estou vivendo esses valores, né? Inclusive, um dos valores da IMCD é empreendedorismo. É, sempre gostei disso e agora eu levo realmente para a minha vida profissional, minha vida pessoal. Legal. Ô, Cristiane, e para você, quais são os maiores desafios aí numa grande indústria química? Como é que é? A gente pode falar que o caminho é bem longo ainda, né, Franceli? Mas hoje, depois de 13 anos trabalhando na Dow, eu vejo um desenvolvimento muito grande nessa área. É, a gente vê muitas líderes mulheres, o que algo antes era praticamente impossível, de mulheres na manufatura, liderando fábricas, que era algo que a gente não conseguia visualizar. No meu começo de carreira, era algo que nunca imaginei. E hoje a gente vê, então é algo motivador. Mas a gente ainda vê que existe um bias, tanto masculino como feminino. A gente sabe que algumas mulheres ainda têm muito receio, porque elas mesmas ainda têm medo de, talvez em algum momento, não conseguir conciliar a sua carreira com a sua vida profissional. Será que eu vou conseguir cuidar do meu filho e conseguir atender uma fábrica no meio da noite? É um desafio muito grande. E a gente consegue, a gente tem como fazer. A gente prova que no nosso dia a dia a gente vai se ajeitando, a gente consegue conciliar. E como a Flávia comentou, esses são os valores da empresa. Quando você tem uma empresa que suporta, que você tem uma família, que você, num dia que você precise, que o seu filho está doente, que você tenha que ir ao médico, você vai motivado quando você precisa estar lá às 2 horas da manhã. Então, é uma troca. Você se motiva porque você sabe que a empresa está ali com você. E você começa a ser respeitado pelos seus colegas. Então, esse desafio é a gente compartilhar os cases de sucesso, mostrar que sim, é possível. Que quando as mulheres começam a chegar numa posição próxima da liderança, que não tenham esse receio de crescer, de tentar, que é normalmente onde elas realmente têm esse medo. E é aí que a gente tem que ajudá-las. Nossa, adorei. Isso mesmo. Meninas, agora respondam para mim. Força, adaptabilidade, resiliência, um toque de sensibilidade. Na opinião de vocês, quais são as competências do momento? Cláudia, começa com você. Nossa, a lista está bem completa, né? Mas eu acho que a adaptabilidade, sem dúvida, foi continua sendo uma habilidade extremamente importante nesse momento que a gente está vivendo, né, sem dúvida. Eu acho que valores, para mim, também são essenciais, né, eu acho que aí eles independem do momento em que você está vivendo, né, eles são as tuas bases. E acho que alguém mencionou, né, os valores da empresa, os teus valores pessoais. Quando existe a sinergia e você realmente se sente parte, né, daquele ambiente, daquela corporação, porque os teus valores, os valores da empresa estão alinhados, você passa por qualquer situação, né? Então, eu acho que valores sólidos, fortes, alinhados, da pessoa e da corporação e adaptabilidade, sem sombra de dúvida, agora, eu acho que são pontos essenciais para a gente viver o momento. Lidiane, na sua opinião, força, adaptabilidade, resiliência, um toque de sensibilidade, na sua opinião, quais são as competências do momento? Eu concordo com a Cláudia, eu acho que a sua lista já veio bem completa, mas eu diria que se eu pudesse enfatizar, eu focaria na adaptabilidade junto com a flexibilidade. Eu acho que mais do que nunca essas competências são essenciais. E algo que já foi dito aqui, que é a questão da empatia. Eu acho que mais do que nunca a gente precisa se colocar no lugar do outro, entender o outro e fazer esse exercício diariamente. Então, para mim, quando a gente olha para o momento que nós estamos vivendo, ninguém tem resposta para o que vai acontecer, ninguém sabe como é que o futuro será.
nós não temos certeza nem nos próximos dias, que dirá meses ou anos, né? Então, para mim, é muito esse exercício de se adaptar o tempo todo, ser flexível e ter a empatia para acolher a equipe. Então, é entender a situação que cada um está vivenciando, entender o momento que cada um está passando, acolher tudo isso para que as pessoas se sintam num ambiente onde haja confiança, onde haja a empatia, o respeito, e, portanto, elas têm um prazer de desempenhar o seu trabalho, elas têm um prazer de fazer parte daquela equipe, e aí o resultado, ele acaba sendo uma consequência. Porque quando você está tamanho engajamento, quando você tem tamanho engajamento, quando você se sente tão parte daquele todo, o resultado, ele acaba sendo a consequência de tudo que você faz, e faz com prazer, e faz com brilho nos olhos. Concordo com você. Selena, e para você, quais são as competências do momento? Nossa, é difícil, vocês já colocaram bastante coisa, mas eu colocaria também agilidade, criatividade, que eu acho que o momento pediu para todos os líderes essa agilidade, transformar uma empresa inteira num home office, né? Colocar todo mundo em home office, de um dia para o outro, e várias outras rotinas que as empresas tiveram que se adaptar, ser flexíveis num tempo muito curto. E, ao mesmo tempo, tivemos que olhar para os nossos clientes, que também estavam vivendo a nossa situação, a mesma situação, a equipe, porque trouxe para cada um de nós, nos primeiros meses, trouxe uma certa agonia, um receio do futuro, né? Então, acho que esse momento não é tão importante a gente saber o que vai acontecer no futuro, mas é agir com paciência, com inteligência emocional, para dar esse suporte para a equipe, né? Mostrar para a equipe o quanto eles são importantes, o quanto a empresa respeita cada um deles. Nós estamos todos no mesmo lado, acho que isso é muito importante no momento atual. E a paciência e a inteligência emocional, eu acho que vão aí nortear também o nosso futuro. Acho que esse lado mais humano vai ser cada vez mais importante para um líder. Verdade, verdade. Regina, qual a tua opinião? Bom, muito já foi dito, né? A Selena trouxe muito também a questão do reagir rápido, né? Então, gente, flexibilidade, a empatia, não vou ser aqui repetitiva, mas nesse reagir rápido, a criação de cenários, né? O cenário de hoje, amanhã, já estava totalmente diferente. Então, que loucura é essa agir e reagir, né, constantemente. Então, dar um rumo, seguir esse rumo e, de repente, 2-3 dias, a semana seguinte, já tem que vir com uma nova mudança. Então, é um mindset de mudança, a gente veio trabalhando bastante isso também, o nosso RH aí está trabalhando bem forte, justamente, vamos abrir a cabeça, desde a tecnologia, eu não sou nenhum exemplo de tecnologia, e a gente veio conversando, né, nos cafés da manhã aí com a diretoria que a gente criou, vamos lá, nem eu, nem a Liliane, não somos os grandes exemplos de tecnologia, mas vamos juntos. Então, muito a questão de time, de estar junto, e principalmente a comunicação muito, muito transparente, muito efetiva. Hoje até a gente encontra mais as pessoas, né, o vendedor externo está lá, tá, quem é externo, a gente trabalhou demais, qualquer nova situação, trazer, comunicar, falar do mercado também, dos altos e baixos, às vezes não está tão bom, mas que a empresa inteira, não só aquele time que é venda, desenvolvimento, que está ali, mas a empresa como um todo, nós viemos muito assim, trazendo a transparência, né? E eu também considero dar autonomia, é um momento que para a gestão é um grande desafio. De não estar presencial, né, de todo esse cuidado ali do chega o filho, o cachorro, toca a campainha, toda essa flexibilidade, mas objetivos claros, transparência, e se mudou o rumo, mudou para onde a gente vai, vamos juntos, né, dando autonomia, vamos buscar resultados. É muito delicado, porque é um momento que todos, né, infelizmente, pessoas aí, com familiares, com pessoas próximas, então,
você tem que cuidar e você tem que continuar trazendo, né, retorno e que a empresa sobreviva, né? Então, não, você tem que ter um balanço entre as duas frentes aí. Mas eu diria tudo que vocês já trouxeram, eu colocaria comunicação efetiva e essa agilidade, até que a Selena também trouxe muito bem. Certo. Ô, Cristiane, na sua opinião, quais são as competências do momento? Agora, com esse desafio que a gente tem, eu acho que o líder ele tem que ter muita sensibilidade. Ele tem que conhecer melhor do que nunca o time dele. Ele tem que entender quando alguém precisa mais dele do que os outros, né? Então, eu não falo só quando a gente vai até a fábrica. Existem pessoas em casa que querem um pouco mais de atenção, que querem entender, querem saber de você se está tudo bem. E nem todo mundo precisa na mesma medida, né? Então, o líder ele tem que conhecer o time para ele conseguir o resultado para que todos entreguem de maneira igual, mas como cada um você vai ter que colocar um pouquinho mais de esforço. Aqueles que vão sozinho, a gente sabe que dá para deixar. Você pergunta, tá tudo bem? Não, tá tudo bem. Não precisa de nada. E você até quer ajudar, mas não, ele não precisa. Ele já foi, ele já entregou. Mas alguns, eles precisam de você. Eles querem que você marque aquela meia hora que você converse. Querem saber como é que tá a família. Então, esse tipo de contato, eu acho que ajuda muito a gente manter o time motivado e próximo. Cada um entende, cada um tem um cenário diferente de pandemia, alguns sofrem mais, outros sofrem menos, né? Alguns têm mais dificuldade, têm mais receio de irem até a fábrica. Então, a gente aprende, a gente vai aprendendo o que cada um precisa para a gente poder estar motivando no dia a dia. Então, essa sensibilidade, eu entendo que é muito importante nesse momento. Verdade. Fabiana, qual é a sua opinião aí? Qual é a competência do momento? Está completa, né? Difícil agregar alguma outra competência. Você já veio com uma lista completa e as meninas aqui agregaram mais ainda, né? Eu queria ressaltar a parte de adaptação, vou voltar na questão de empatia e com esse toque de sensibilidade. É um momento muito sensível, né? Cada um vive de um jeito, encara as situações de uma forma diferente. Posso falar do universo da Oxiteno, a gente já vinha num programa de flexibilização, home office, trabalhar um pouco a mais distância, um programa de autonomia, mas quando, assim, no dia seguinte vai todo mundo para casa mesmo e a empresa tem que funcionar, foi bastante desafiador. A comunicação foi fundamental nessa etapa, dos líderes diretos, mas também a alta liderança, em lives constantes, pessoas que nunca tinham feito lives como a gente, e aí começam toda semana a manter essa comunicação. Eu acho que o time se sente mais acolhido, né? Poder fazer uma pergunta direto para o presidente ou para o seu líder direto, dá aquela acalmada no coração, né, em momentos de pandemia, e você entende como é que os valores da empresa refletem nos seus valores pessoais, e por isso que você está nessa jornada junto, né? Adaptabilidade, eu acho que isso é fundamental e tem que ser uma competência cada vez mais do ser humano. A única certeza que a gente tem é que amanhã, definitivamente, não pode ter nada a ver com hoje. Acho que são essas as grandes competências. Flávia, qual a sua opinião sobre as competências do momento? Eu vou dizer que ficar por último é bem interessante, porque a gente acaba escutando todo mundo falar e a gente acaba agregando tudo, porque realmente acho que todo mundo pontuou muito bem, já foi colocado algumas competências muito importantes. Acredito aí que adaptabilidade e resiliência, por exemplo, já sejam competências do nosso dia a dia, principalmente pós-pandemia, né, principalmente no mundo dos negócios, né? Vou falar então de distribuição, né? As que trabalham em distribuição sabem disso. Resiliência é uma coisa que a gente tem que lidar todos os dias, né? O sim, o não, então isso é fundamental para a gente. Mas se a gente tem um toque de gentileza e também empatia, como já foi colocado, todas as outras competências, elas são, eu acredito que elas sejam elevadas a um outro nível, né? Quando a gente trata os nossos parceiros, sejam clientes, fornecedores e principalmente as pessoas que trabalham com a gente,
com gentileza, a lealdade e confiança entre nós acaba aumentando naturalmente, né? A gente não tem muito esforço aí para isso. É, falando um pouco então de onde eu trabalho, né, quer dizer, com especialidades químicas ou até numa distribuição, os relacionamentos, eles são com clientes e com fornecedores, são muito importantes e para uma parceria duradoura, né? E com a gentileza e transparência também, outra característica aí, aplicada, né, às práticas comerciais, todos saem ganhando. Então, se a gente realmente conseguir, né, tratar o outro com gentileza, com empatia, saber o que eles estão precisando, a gente se colocar na pele deles, realmente melhora a comunicação, melhora a vida, né? E a gente estava brincando aqui no backstage, né, que a indústria química ela é grande, mas, ao mesmo tempo, ela é pequena, né? A gente acaba realmente se encontrando aí e tratando todo mundo com gentileza, a gente só tem a ganhar. Nossa, como somos completas, né? Como mulheres, não é verdade? Olha quantas competências nós podemos elencar como importantes no dia a dia para levar o nosso time, a nossa empresa, né? E a gente ainda ganhou uma pitadinha a mais que na minha opinião, tem a ver assim, com a sensibilidade que a Fabiana falou, que é o sexto sentido, né? Que eu acho que só nós temos. Os homens que me desculpem, mas o sexto sentido é nosso, só nosso. Bem, meninas, eu gostaria de perguntar a cada uma de vocês, o que fez escolher trabalhar em um mercado tão masculino, como o mercado químico? Como eu falei no início da nossa live, na abertura, é um segmento que ao longo da vida, desde que foi criado, foi muito masculino, né? O ambiente é muito masculino, por isso poucas mulheres acabavam escolhendo esse segmento, essa área. O que fez cada uma de vocês escolher trabalhar nesse segmento? Selena, pode começar? Eu tinha certeza que você ia me pedir para responder primeiro. Bom, eu acho que eu sou a mais velha do grupo. Eu entrei no mercado de tintas, eu acho que eu caí de paraquedas, né? Mesmo antes de me formar em engenharia química. Eu comecei a trabalhar na indústria de tintas. Naquela época, foi anos 90, tinham poucas mulheres, né? Estudando química já tinha bastante, mas no mercado de tintas tinham pouquíssimas. Eu lembro da minha primeira Abrafat, que foi a segunda Abrafat a ser realizada, só tinha homem. Nos dias de hoje a gente também vê, mas melhorou bastante. Então, acho que o mercado de tintas, ele me escolheu. E quando eu entrei nele e vi a complexidade que é, né, a gente tem formulações com muitas matérias-primas, uma relacionada à outra, então tudo aquilo foi me envolvendo de uma forma que virou uma paixão, né? Eu adoro o mercado de tintas. Infelizmente, hoje eu não trabalho no laboratório, até sinto um pouco de falta, mas na área técnica comercial a gente tem a oportunidade de estar em contato sempre com o que é novo. Então, participando de feiras internacionais, feiras locais, visitando cliente, visitando os nossos fornecedores lá fora, né? Infelizmente, esse ano a gente não conseguiu fazer isso, mas para se atualizar. Então, que me dá assim, uma energia ao trabalhar em tintas é que está sempre mudando. A gente tem sempre matéria-prima nova, a gente sempre tem alguma coisa mudando. Não, nós não temos rotina. Cada dia, principalmente na distribuição, cada dia, a Regina pode falar, é uma coisa nova. Um dia falta uma matéria-prima, outro dia que ela foi substituída, é legislação, é tudo. Então, eu adoro esse dinamismo da indústria de tintas. Cláudia, e você? O que fez você escolher trabalhar no mercado químico? Bom, a minha formação é formação em negócios, né? Eu sou formada em administração de empresas. Eu entrei no ramo químico por admiração,
né? Sempre gostei muito, sou uma curiosa, dou bastante trabalho para o pessoal técnico, que eu te diria que eu quero entender tudo como é que acontece e não tenho uma formação, então eu reconheço que eu dou um certo trabalho. Mas comecei a fazer estágio na Dupont, na época da faculdade ainda, me apaixonei por esse segmento, pela empresa, né, a cultura, como eu falei anteriormente, eu acho que eu me encontrei como começo de profissão nessa área e desenvolvi minha carreira toda no segmento químico, passando por várias áreas na Dupont, passando por vendas, né, depois passando para a parte mais de negócio, e agora também com a função, né, corporativa sendo adicionada aí à minha responsabilidade. Mas eu acho que eu consegui unir duas coisas que eu realmente amo, né? A química, que eu sempre admirei, gosto e aprendo todo dia, e a parte de negócios, que é a minha grande paixão, lidar com pessoas, conhecer gente, me relacionar. Eu acho que esse setor me proporcionou isso como oportunidade, né? Então, eu realmente amo o que eu faço e é o segmento que eu me encontrei. Legal. Cristiane, para você, o que fez você trabalhar nesse mercado, né, nessa área tão masculina? Bom, eu me formei em engenharia química e, naturalmente, eu busquei um estágio em uma indústria e me apaixonei. Eu lembro que ficava 60 quilômetros da casa dos meus pais na época e meu pai ainda me perguntou, você quer trabalhar aqui? E eu lembro que eu olhei assim, deslumbrada com tudo que eu vi nos equipamentos, reatores, coluna de destilação. Para mim era um sonho, foi um parquinho, né? E realmente foi algo que eu me identifiquei. E eu realmente quis me desenvolver na carreira. Eu nunca tive a preocupação de estar numa área masculina, embora eu tenha até passado por alguns momentos que realmente eu senti algumas dificuldades justamente por ser mulher, mas isso nunca foi uma barreira. Sempre tive muita força de querer continuar e na DAO tive muito mais essas oportunidades e o que hoje me motiva de continuar nessa área é esse dinamismo que a gente tem numa fábrica, que eu acho que todo mundo tem ideia de como que funciona, então mesmo hoje estando um pouco mais afastada da produção, mas eu tenho oportunidade de conhecer, aprender a partir da tecnologia e ter o contato com o negócio. Então, esse dinamismo, para mim, é muito interessante. Então, é algo que eu penso na minha carreira seguir sempre na manufatura. Flávia, e você? O que fez você trabalhar com química, com produtos químicos, insumos? Bom, eu iniciei minha trajetória, né, em tintas, vamos dizer, já também na faculdade, eu fiz engenharia química, inclusive me formei junto com a Cristiane, só como curiosidade. Iniciei, então, minha trajetória, né, em tintas, ainda lá atrás, trabalhando numa indústria de tintas de repintura automotiva. Realmente era um mercado muito masculino, né, a gente já fala de carros, já fala de, né, repintura. Mas era interessante porque já na época tinham diversas mulheres trabalhando no laboratório. Então, eu passei pelo laboratório de controle de qualidade, de colorimetria, e de lá, assim, quando você começa a trabalhar com tintas, parece que começa a correr tinta nas veias mesmo, é incrível, assim. E aí, de lá para cá, eu passei por produtor de matéria-prima, aditivos, minerais, e sempre tinha como foco a indústria de tintas. Mas realmente foi na distribuição que eu me encantei, assim, que eu encontrei a felicidade. Principalmente trabalhar hoje, né, numa empresa de especialidades, quer dizer, eu já vim com um pouco de experiência de especialidades e trabalhar com distribuição de especialidades, como a Selena também falou, acontece alguma coisa nova a cada dia. Muitos produtos diferentes para diferentes tipos de tintas, né? Então a gente tem aí a possibilidade de trabalhar com todas as tintas. Verdade. E além disso, eu acho que o mercado de tintas, também já foi falado, é um mercado como se fosse uma família mesmo, né? A gente se conhece mesmo. E existe realmente uma troca de informação, criativa. O mercado, ele também está quase sempre aberto para inovação, ou sempre aberto para inovação. Então, realmente, um dia é diferente do outro, né? Isso é que eu acho que, enfim, me levou também, quer dizer, me levou a trabalhar com tintas, já foi no passado, e isso eu continuei por conta disso mesmo. É legal, o dinamismo, né? Isso. Ô, Fabiana, e o que fez você trabalhar nesse segmento aqui? O que te levou?
eu entrei em tintas porque eu queria muito ser cientista, né? Quando eu ainda estava lá no terminando o ensino secundário, um tio meu me apresentou o IPT. E aí eu fiquei fascinada, porque eu falei, nossa, é isso que eu quero ser. Quero ser essas pessoas que ficam aqui nesses equipamentos. Eu quero ser cientista, eu quero ser pesquisadora. Confesso que a minha primeira opção para a escola técnica era o técnico em mecânica, mas algumas amigas falavam, ah, não, mecânica não é para mulher, escolhe outra coisa. E aí eu fui para a química, comecei química, trabalhava numa instituição financeira, e um dia uma amiga, acho que estava quase no último ano da escola técnica, uma amiga me disse, olha, tem um estágio numa empresa de tintas, você quer tentar? Eu posso falar com a minha chefe. E eu assim, pelo amor de Deus, eu quero trabalhar na área. E fui. E me encantei com tintas, eu acho que as meninas aqui falaram super bem, é um segmento delicioso, misturar esse monte de matéria-prima e trazer cor, trazer alegria, conforto, bem-estar. Eu sempre falo, que processo mais gostoso é você escolher a cor de um carro na concessionária, né? Ou então, você pinta a sua casa, aquela sensação de renovação, de bem-estar, de alegria, né? Diversos estudos comprovam que você, pintando a sua casa, você melhora a autoestima. Diversas comunidades já foi constatado que a mudança de aspecto melhora a autoestima da comunidade. E foi por aí, eu fui trilhando, no meio do caminho da minha carreira, descobri que a área comercial também podia ser legal, que não precisava ser tão cientista assim, e que é outro tipo de ciência, né? É uma ciência completamente diferente, e por aí estou trilhando esses anos na indústria de tintas. Um segmento delicioso, eu trabalho, sempre me deu a oportunidade de conhecer outros segmentos também, mas confesso que esse é mais divertido, esse mora no meu coração. Eu sempre estou lá nas Abrafá, porque é uma rede de amigos, né? É um segmento maravilhoso. E sim, é masculino, mas tá fácil de trabalhar aqui. A gente também tem uma grande quantidade de amigos, amigas e amigos com X e tudo mais. E vamos em frente. Tá? É muito bom. É verdade, é um mercado muito bom. Ô, Lidiane, e você? O que fez você escolher esse mercado, esse segmento? O que foi que encantou você? Eu sempre fui apaixonada por ciência, Franceli, especialmente pela química. A ideia de que a química pode transformar o mundo, para mim, ela sempre foi assim encantadora. Como eu poderia utilizar a minha profissão para trazer soluções para a sociedade, para o ambiente que a gente vive, né? E aí, quando você colocou essa pergunta, eu fiquei pensando que eu fui muito privilegiada também, porque eu nunca me questionei se era um ambiente muito masculino ou não. Isso por quê? Porque os meus pais nunca colocaram esse ponto de interrogação para mim, os meus professores nunca colocaram esse ponto de interrogação para mim, então eu vejo isso como um privilégio. E aí o que, que eu vejo também? Que iniciativas como essa que nós estamos fazendo hoje, de uma live discutindo a presença de mulheres na indústria, elas são muito importantes. Porque eu acho que com o nosso exemplo é que nós podemos inspirar meninas, jovens, que também possam seguir essa carreira. Então eu vejo que quando a gente olha para a indústria química, hoje eu tenho a ciência que ela ainda é muito masculina, e que quanto mais exemplos nós tivermos de cientistas, de mulheres na indústria, mulheres na química, mais possibilidades nós temos de inspirar outras mulheres a seguir esse caminho. Mas para mim o que mais vale é sempre fazer o que se ama. Independente da profissão, independente da área, é realmente aquela questão do brilho nos olhos. É você acordar de manhã e ter a certeza que você vai passar o dia trabalhando, porque a gente passa quase a maior parte da nossa vida trabalhando, né? Fazendo o que você ama, fazendo algo que realmente te satisfaça. Então, assim, para mim, esse é o grande encanto. E aí a indústria química é a que mais satisfaz. Ah, é verdade. Regine, para você, o que fez você escolher, assim, trabalhar na sua empresa, se bem que você meio que já entrou assim, né? Mas você poderia ter escolhido, sei lá, fazer outra coisa, né? O que fez você escolher aí esse mercado? Na realidade, foi a escolha de trabalhar na empresa da família ou não, né? E não é uma escolha fácil. Você com 16... A conexão da Regina não tá legal. Bem, vamos dar sequência, ver se ela volta ou não.
Gente, a Lidiane falou uma coisa que eu ia, inclusive, até comentar com vocês. Vocês são inspiração para muitas mulheres que estão assistindo essa live aqui hoje. Então, todas essas perguntas que nós elaboramos aqui para vocês, eu tenho certeza que cada uma vai entender a sua maneira de escolher esse mercado, de seguir em frente, de tentar chegar aonde almeja, aonde sonha, e também de chegar à conclusão de que não é um sonho impossível, né? Que é possível, sim, chegar a ser líder de uma indústria, a ser líder de uma divisão, a ser líder de uma equipe, não é? E se apaixonar e comandar homens, né? Por que não? Não é verdade? Temos a sensibilidade, a adaptabilidade, temos tantas competências, e eu tenho certeza que estudantes de química ou até pessoas que já atuam na área química ou na área de tintas, de plástico, farmacêutico, vão se inspirar em vocês, né? E vocês falaram muito aqui no time de vocês, que muitas das competências que vocês citaram aqui é colocar o sapato e seguir com o seu time, é estender a mão, é saber entender as dificuldades, tanto pessoais quanto profissionais, ser honestos, verdadeiros na relação. E eu não poderia, de maneira nenhuma, deixar também de falar da minha equipe. Eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de assistir algumas lives anteriores que nós fizemos. Nós começamos muito tímidas, eu até falei isso na live passada. Quando nós começamos, nós só podíamos ter 5 pessoas na nossa plataforma. E nós não sabíamos direito como fazer, porque nós saímos do nosso, da nossa zona de conforto, né? Da nossa realidade, daquele normal que até então deixou de ser o normal. Mas nós nunca deixamos de ter critério editorial. E aí, ao longo do tempo, nós fomos nos adaptando e nos apaixonando pelas lives que nós íamos fazendo. E aí nós conseguimos, então, fazer um upgrade e ter mais pessoas participando, como é o caso de hoje. Nós temos todas vocês aqui. E, tomando gosto por isso, eu gostaria de pedir licença para vocês para chamar minha equipe. Porque, eu não quero chorar, meu Deus. A gente fica meio sensível, né? Porque a gente acredita tanto na equipe da gente e a gente caminha tanto assim de mãos dadas. Eu quero pedir licença para vocês para chamar as minhas meninas, a Gabriela e a Viviane, que são duas profissionais que não medem esforços para levar matérias para vocês, para buscar depoimento de vocês, para abastecer a revista, o site, o Instagram, o Facebook, com notícias, e que são apaixonadas pelo mercado químico de tintas. Então, eu chamo as minhas guerreiras, a minha primeira guerreira, meu braço direito, e a outra, meu braço esquerdo, Gabriela Losasso. Tudo bom? Obrigada, Fran. Nossa! Obrigada por isso que você falou. Achei muito legal. Então, é isso aí. Então, a Gabi vai fazer a primeira pergunta do pessoal de fora, que está interagindo doido, mandando 1000 perguntas. E tem verdade. Uma aí para vocês. Audiência maravilhosa essa noite, viu? Ah, que bom. Então, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, vamos à primeira pergunta para esse timaço aqui. Cadê a nossa pergunta? Ó, pergunta da Ângela Maria Montoya Franco. Obrigada, Ângela, por mandar essa pergunta. Muitas mulheres em posições de liderança falam que outras pessoas confiaram nelas ainda quando elas mesmas duvidavam. Quais são suas dicas para aumentar a confiança em mim mesma, em uma mesma, em mim mesma? A Fabiana poderia responder? E depois a Flávia? Nossa, difícil. É que eu posso falar? Alguma dica? Você traçar o seu... A dica, eu acho que é primeiro acreditar em você,
Porque se você não fizer isso, ninguém fará por você. Tenha muita certeza disso. Você é protagonista da sua história. Falo isso todos os dias para minha equipe. Se você não falar, eu vou chegar lá, esse é o caminho que eu quero seguir, dificilmente alguém vai parar por você. Óbvio, a gente sempre tem os anjos na vida da gente que falam, é direita, é de esquerda, dá uma olhadinha ali, ó, abre aquela porta para ver o que tem, mas você é protagonista. Não meça esforços para estudar muito, isso faz a diferença na vida da gente. Um fim de semana em casa, ou um ano de estudos de um curso que você faz, é muito gratificante do que ele pode te fazer lá na frente, né? Eu sempre falo para as pessoas que eu faço mentoria e coaching, qual é a tua história? Você sabe contar a sua história? Tem um caderninho ali, vai escrevendo a sua história todo dia, caderninho mesmo, porque eu sou da geração do caderninho, nem do tablet, né? Então, vai escrevendo a sua história ali e vai colocando quais são os seus objetivos. Vocês vão ver que, assim, é possível alcançar, é possível chegar lá, né? Uma outra coisa importante que eu queria deixar é humildade. Humildade para ouvir, humildade para aceitar uma crítica e ir para casa à noite e pensar, putz, aquela pessoa está correto ou não? Eu acho que todo mundo tem o direito de falar. Cabe você olhar e falar, putz, isso eu devo melhorar mesmo, né? Essa crítica eu pego para mim. Mas essa humildade de você escutar, seguir em frente, estudar, né? Ter simplicidade nas coisas, muito importante. Não vitimizar, né? Não dar importância para aquilo que não agrega, que desperdiça sua energia. Espero que tenha ajudado essas dicas, né? É muito o que eu acredito. Até eu aproveitei as dicas. E você, Flávia? Bom, falar depois de uma coaching, falar fica um pouco difícil, mas vamos lá. concordo com tudo que a Fabeira colocou mesmo. Acredito que o mais importante é você saber onde você quer chegar. Qual que é o teu objetivo, né? Eu quero chegar... E não precisa ser um objetivo também tão distante, né? Qual o meu próximo objetivo? Ah, meu próximo objetivo é esse. Ou até mesmo um objetivo bem distante. Ah, eu quero chegar, sei lá, à presidência de uma empresa. Mas quais são os passos que eu tenho que galgar para chegar lá? Especialização. Eu acho que isso também um ponto muito importante que a Fabiana colocou. Busque especialização. Né? Busque conhecimento. O conhecimento nunca é demais, conhecimento só agrega, né? E tenha pessoas ao seu lado que te agreguem também. Né? Claro, você vai escutar muitos não, você vai escutar muita coisa, muitas críticas, e a gente tem que saber realmente ponderar aquilo que é importante para a gente, e aquilo que não for importante para a gente também deixa de lado. Né? Não vamos escutar tudo que é de ruim, mas também não vamos escutar só coisas boas, porque a gente tem que crescer, e o crescimento é isso, é a gente saber onde a gente está errando e conseguir aí melhorar. Ótimo, obrigada. Dia após dia. Obrigada, Fabiana e Flávia. A gente tem mais alguma pergunta? Você vai fazer mais alguma pergunta, Gabi? Posso fazer. Tem mais alguma aí? Ó, outra aqui, Irena Esteves Ramos. Pesquisas mostram que as mulheres, diferente dos homens, não são promovidas por potencial, e sim por já demonstrarem ou entregarem resultados da nova função. Vocês sentiram isso na carreira? A Lidiane pode responder e depois a Selena? Posso sim. Irena, obrigada pela pergunta. Para mim, essa pergunta ela acaba sendo linkada com a questão anterior. Porque eu acho que nós, mulheres, nos cobramos demais, além da conta. Então, assim, tem até uma pesquisa recente do LinkedIn que mostra que quando um homem atinge 60% das qualificações de uma vaga, ele se candidata para ela. Nós, mulheres, só fazemos isso quando atingimos 100%. Então, a minha questão aqui é, nós somos muito críticas com nós mesmas. Então, quando eu vejo essa pergunta, eu diria que, assim, muitas vezes nós mesmas nos limitamos.
Eu acho que, ok, pode ser que em alguns casos haja diferença, sabemos que ainda não estamos num mundo totalmente igualitário em termos de gênero, mas eu acho que nós também, mulheres, precisamos exercitar muito essa questão da autoconfiança, e para mim ela vem muito junto com o autoconhecimento. Você precisa se conhecer, você precisa saber seus pontos fortes, as suas áreas que não são tão fortes, e tá tudo certo, porque ninguém é perfeito, ninguém tem tudo, mas quanto mais você se conhece, mais você sabe o que você quer, aonde você vai ser feliz, e aí eu acho que fica mais fácil também de você lutar por aquilo que você quer. Então, quando eu penso nessa pergunta, eu acho que o ponto que fica para reflexão, para você também, Irena, é, muitas vezes, eu acho que nós mesmas não nos arriscamos tanto quanto poderíamos. Eu acho que se nós fôssemos tão, como eu posso dizer, seguras de nós mesmas, como grande parte dos homens são, essa questão não aconteceria com tanta frequência. Verdade. Tem que ter autoestima também, né? E você, Selena? Eu acho também que depende um pouco de empresa para empresa. Algumas empresas, elas avaliam, né, o resultado e outras as competências, os talentos. Mas eu acho que a gente tem que pensar que nós somos, cada um de nós é único, cada um de nós tem os seus talentos. Todas nós somos capazes de alcançar determinadas posições. Eu acho que o autoconhecimento, eu acho que esse momento foi propício para pararmos, avaliarmos quais os caminhos que nós queremos traçar, foi perfeito para isso. Então, acho que todas nós somos capazes, nós não podemos esperar que os outros venham falar para a gente quando estamos prontas. Nós temos que nos sentir prontas, nós somos prontas, né? Temos as mesmas capacidades que qualquer homem. Eu não gosto muito quando falo a mulher é melhor nisso, a mulher é melhor aquilo, o homem é melhor nisso ou aquilo. Eu acho que todos nós temos as nossas capacidades, somos iguais. Nós vemos as situações ou experiências de maneiras diferentes. Um homem, ele vê a situação de uma maneira, a mulher vê de outro, e às vezes eles veem igual ou não. Então, a empresa tem que valorizar os diferentes pontos de vista, não só é a questão do homem ou da mulher. Eu sou muito igualitária, né? Eu acredito legal, no potencial ótimo. De cada um. Irena, obrigada pela pergunta. Bem, eu quero fazer mais uma pergunta aqui do nosso roteiro para vocês, meninas. Mas eu quero começar com a Lidiane. Existe algum programa dentro da empresa para aumentar a presença de mulheres? A Lidiane, eu sei que além de todos os trabalhos realizados na empresa, você também tem participação ativa em fóruns ligados à presença feminina no mundo da ciência, né? Inclusive, o ano passado, você foi premiada por sua participação nessas atividades e como pesquisadora sênior em química, né? Na empresa que você trabalha, Solva, existe um programa dentro da empresa para aumentar a presença de mulheres? Sim, sim. Nós temos um programa que é chamado Solvay One Planet, que tem a ver com diversas questões ambientais, sociais. Nós temos uma meta de, por exemplo, até 2035, ter uma igualdade de homens e mulheres em cargos de média, gerência e gerência sênior. E também temos uma outra meta, que é licença maternidade estendida em países que ainda não são. Aqui nós já temos a licença maternidade de 6 meses. E, inclusive, licença de 16 semanas para coparentais, independente do gênero. E quando eu vejo isso, eu fico bem feliz pelo seguinte, se eu olho para a empresa que eu trabalho, primeiro, na prática, nós já vemos a presença feminina acontecendo, a nossa CEO global é uma mulher, a nossa presidente da América Latina é uma mulher, a Daniela Manique,
Tá? Então, isso acontece na prática. E também o que eu vejo é que não é simplesmente você colocar um número e ir atrás dele, mas é você fornecer as condições para que aquele número seja alcançado. Então, quando nós falamos, por exemplo, dessa licença maternidade, paternidade, ela é de extrema importância. Como que nós vamos pensar em aumentar a presença feminina em posições de alta gerência, direção, ou o que seja, se você não tem as condições para que a mulher exerça também o seu papel de mãe, exerça o seu papel na família, mas que também tenha a ajuda do pai. Então, que as condições também se tornem iguais no sentido dos cuidados da família, nos cuidados da casa. E aí a situação começa a ficar mais balanceada, né? Então, assim, eu vejo que na Solvay nós fazemos muito nesse sentido. Mas aí, até usando o exemplo do prêmio do ano passado, de novo eu volto para a questão do exemplo. Porque quando nós olhamos, por exemplo, hoje para a ciência, o número de mulheres que se formam na área de ciência ainda é muito baixo, comparado aos homens. O número de mulheres que se formam em engenharia é em torno de 25%. Se nós pegarmos o item 2016, 10% dos admitidos eram mulheres. E por que que eu estou trazendo esses pontos? Porque daí a gente volta para uma questão anterior, que é a questão da formação, da educação, e aí, de novo, a questão do exemplo, né? Então, quando eu olho mulheres chegando na liderança, quando eu olho mulheres sendo uma CEO de uma indústria química, uma presidente da América Latina de uma indústria química, qualquer mulher olha e fala, eu posso, isso é possível. E aí, se é isso que ela almeja, se é isso que ela quer, tudo aquilo se torna possível. Então, assim, para mim é muito, muito importante o valor do exemplo. Desde exemplos mais distantes, por exemplo, eu sempre digo que Marie Curie, eu acho que para quem é da ciência, ela é um exemplo, um sonho, uma mulher que tem 2 prêmios Nobel e que fez isso no século XIX, quer dizer, uma revolucionária, uma mulher totalmente à frente do seu tempo. Desde exemplos do dia a dia. Então, é dessa forma que a gente inspira, é realmente mostrando que é possível. E, com certeza, pensando em organizações, é você incentivando esse aumento de mulheres nas posições de liderança, mas fornecendo as condições ideais para que isso aconteça. Está no mudo. Me perdoa, Cláudia. Na Keymor, existe um programa para aumentar o número de mulheres participando na empresa? Sim, acho que dentro do nosso compromisso de responsabilidade corporativa tem vários elementos, né? Um deles é focado no desenvolvimento das pessoas, tem uma meta clara, até 2030, a meta da Keymor é ter 50-50%. Homens, mulheres, tem algumas regiões que vão mais à frente, algumas funções, eu acho que o grande desafio hoje ainda é no ambiente de planta, tem muitas ações sendo realizadas nessa área. Aqui na Keymor Brasil, a gente está 60% mulheres, 40% homens, então a gente está contribuindo para o lado, para a média, para cima. Mas tem realmente muita atividade acontecendo para a gente conseguir chegar nessa meta de 2030, tá, 50-50. Um ponto que acho que foi colocado também é a parte de incentivo à educação na área de matemática, ciências, né, o STEAM que a gente vê. A Keymor tem um programa de bolsa para estimular a participação de jovens e o fomento, né, da formação nessas áreas, que a gente vê menos mulheres nessa área também, né, como foi mencionado. A Bolsa não é só para mulheres, mas definitivamente busca incentivar essa formação também. Então, sim, acho que tem ações muito claras. A gente vê que o ambiente interno, né, a valorização genuína da diversidade é algo que a gente vive no dia a dia, então são ações práticas que vão acontecendo, mas que são construídas numa base muito sólida, que é o ambiente que a gente já vive, que realmente abraça a diferença de gênero, a preferência sexual, de qualquer orientação. Acho que o ambiente respeitoso à diversidade em geral é o que a gente vive no dia a dia, então
estou segura que a gente vai chegar em 2030 tranquilos para chegar nessa meta. Tem com a base em muito trabalho, seriedade, mas sim, existe esse compromisso. Muito bom. Ô, Cristiane, e Nadal, existe algum programa para aumentar a participação de mulheres dentro da empresa? Existe uma rede muito forte, que já existe há vários anos, que chama WIN, chama Women Inclusion Network, e não somente para aumentar o número de mulheres, que a Diane comentou, para a gente aumentar a equidade de gênero, né? Então, algumas ações a gente toma para todos os funcionários, para que justamente a gente consiga ter uma carga em casa muito melhor distribuída. Então, a gente tem, por exemplo, a política de horário flexível. Então, um funcionário que precisa entrar mais cedo para sair um pouquinho mais cedo para buscar o filho na escola, ele tem essa flexibilidade para que justamente essa carga não fique somente com a mulher, né? Falando um pouquinho de desenvolvimento de carreira, existe um programa super interessante que chama WIN Plus 5, que é um programa onde a participante da rede do WIN, ela tem um processo de mentoria com 5 líderes que batem, que tentem, a gente tenta encaixar, que façam um match com as características dela, com base no desenvolvimento que ela queira dentro da companhia. Então, esse processo vai acontecendo com essas 5 líderes para que justamente essa funcionária se encontre e entenda como ela pode crescer dentro da DAO. Fora esses programas que a gente tem, a gente trabalha muito com plano de sucessão para garantir que as mulheres continuem tendo essas possibilidades de crescimento. Existem programas durante as entrevistas para a gente garantir que seja 50-50, para que a gente tenha realmente mulheres sendo entrevistadas. Então, tudo isso nos ajuda a fazer com que esse número cresça ao longo dos anos, né? Hoje, a gente ainda tem uma tarefa, 35% da DAO são mulheres. Então, a gente ainda tem um caminho para trabalhar. Ah, mas vai conseguir. Flávia, e a IMCD, tem algum programa dentro da empresa para agregar mais mulheres aí dentro da empresa? É interessante, né? Porque a IMCD faz parte aí da indústria química, né? Que no passado era bem masculina mesmo, principalmente na área comercial, né? Porque a gente está falando aqui de área comercial, mais comercial. Mas a IMCD, falando de Brasil, hoje a gente já tem 56% de mulheres. Olha. Mundial, já somos 50-50. Então, já existe, não existe um programa para colocar as mulheres lá, mas a gente já trata isso como se fosse uma coisa natural. Então, a gente dá uma equidade tanto para homem como para mulher. Né? Isso já vem, enfim, do passado, né? Mas mesmo sendo uma empresa diversificada, né, acredito que o mais importante não é o gênero em si, né, se a pessoa é qualificada para a função que ela está exercendo, se é qualificada para aquela função. E falando de mim, assim, né, particularmente, eu não gostaria de ganhar um cargo só porque eu sou mulher, né, eu gostaria de estar qualificada e para o cargo que eu estou galgando. Concordo com a Lidiane que a gente se exige demais de nós mesmos. Talvez a gente não precisasse de tanto, né? A gente já pode, sim, estar num cargo, e a gente fala, não, peraí, talvez eu preciso melhorar um pouquinho mais nisso aqui. Então, a gente acaba não indo muito para frente por conta disso. Mas falando de exemplos, então hoje eu tenho exemplos na IMCD, né? A nossa diretora de coaching para as Américas é uma mulher, ela chama Muga Tamka, e a nossa diretora global também é uma mulher, é a Zirke Wetzig. Eu tenho muito orgulho de trabalhar numa empresa que, além de promover a diversidade, a gente valoriza a individualidade. Legal. Ô, Regina, e vocês? Você já tinha dito que a Braschemical é praticamente 70% mulheres, né? No passado eram 70% de mulheres, e hoje nós estamos aí com 51% de mulheres. O que nós fazemos é o desenvolvimento dos colaboradores, nas competências, temos um plano de liderança, de desenvolvimento de líderes, treinamento com já mais de 5 anos já implantado de líderes, independente do gênero. Né? Então, desenvolver capacidades, competências e galgando cargos mais altos.
que seja dentro da empresa ou um dia fora da empresa. Então, acho que o nosso papel é trabalhar nessa diversidade, contribuindo, e claro, com os homens, com as mulheres, lógico, no desenvolvimento, né, desses colaboradores. E que, se um dia fora da empresa também, que possam ter cargos de liderança. Então, mas a gente trabalha muito na capacitação, treinamentos internos, treinamentos externos, muito coaching no desenvolvimento humano, né? O desenvolvimento dos nossos colaboradores. Tá. Desculpa, gente, eu fiquei sem internet, acho que eu perdi duas perguntas, mas consegui voltar, pelo menos. Ah, e o importante é isso. Fabiana, a Inoxiteno, a empresa tem algum programa aí para inserir mais mulheres dentro da empresa? É, o Oxiteno acredita muito na diversidade na indústria química, né? A Oxiteno acredita que isso agrega muito, é sempre voltado para a qualificação, não a diversidade pela diversidade, mas diversidade de pessoas qualificadas, né? A história da Oxiteno é muito interessante. Há mais de uma década a gente já tem a presença feminina no corpo de direção, né, no board da empresa, e hoje aconteceu de uma forma muito natural, mas hoje o board da empresa é composto por 60% de mulheres, né? A líder do negócio no Brasil, no Mercosul, é uma mulher, é a Ana Dacar. A Ana Andréa Soares é a líder de marketing e inovação, está na frente de toda a inovação da empresa há muitos anos. Então, a gente tem uma história muito interessante, mas a gente não deixa de cuidar disso, então tem um programa, sim, que visa toda essa valorização de gênero. A política de remuneração é muito séria, porque visa garantir que ela seja igualitária para todos, né? Falando de mulheres especificamente, a gente tem um grupo no nosso workplace, que é o nosso Facebook interno, que promove discussões, promove a valorização da mulher, e a gente fala de tudo, de dúvidas, de vitórias. Interessante. E tudo mais. Selena, e na Mitaquem, como é que é? Tem algum programa para ter? A Mitaquem tem uma... A gente, se tiver um programa, vai ser para contratar mais homens. Porque nós somos quase 70% de mulheres. Olha! Isso foi acontecendo naturalmente, foi uma coisa natural. Então, a gente, quando contrata, a gente não olha de que gênero é, de que classe pertence, nada disso. A gente olha a qualificação, se aquela pessoa é apta ou não a ocupar determinada posição na empresa. Então, isso ao longo da nossa história foi natural. Mesmo no nível de gerência, que hoje a gente responde para os sócios, são 5 mulheres e 4 homens. Então, está mais pendendo para o lado feminino. Então, tem um programa, é algo que foi acontecendo naturalmente. Eu acho até que a gente tinha até mais mulheres antes, no último ano, que os homens começaram a voltar, mas tudo por qualificação, competência de cada um, e não por optar por ser homem ou ser mulher. Certo. Tá certo. Eu vou pedir licença mais uma vez para vocês, para nós finalizarmos, eu vou pedir para a Viviane entrar. Nós temos, acho que, 2 perguntas do público externo. Olá, meninas. Se vocês forem um pouquinho mais breve, a gente consegue fazer as 2 perguntas, porque a gente já está em 1h18 de live. Olha só, pergunta de uma grande mulher, a mãe da Gabi, Maída Losasso. Pesquisa feita em 2019 nos mostra que 3 em cada 10 brasileiros admitem estar desconfortáveis em ter mulheres como líder. Vocês percebem isso? Cláudia, vou pedir para você responder como diretora-presidente da Chemos. Eu te diria que atualmente eu não consigo perceber esse tipo de problema. Eu não sei se pela cultura da empresa, o momento que a gente vive, eu acho que isso mudou muito. Eu acho que as líderes que estavam antes da nossa geração talvez viveram muito essa situação. Eu honestamente não vejo isso como uma realidade hoje, não sinto isso dentro da Chemos. Que maravilha.
Temos mais uma pergunta? Luana Almeida. Boa noite. Muito boa live. Obrigada, Luana. Minha pergunta... Me tornei coordenadora do setor de tintas com pouco tempo de experiência na área, menos de 4 anos. Como faço para que as pessoas me vejam com essa liderança? Regina, o que, que você me diz? Bom, antes de tudo, você precisa acreditar em você mesma. Você não chegou aí foi pelo mérito, foi pela tua competência. Então, você precisa acreditar. A liderança, ela é um aprendizado, né? Então, olhar para o outro, entender o outro, saber quais são os objetivos, sempre claros, trabalhar em conjunto, estar ali, muito feedback, sempre trabalhar como um coaching, né, com a equipe. Eu não sei a sua idade, né, você fala que tem tintas em pouco tempo, de experiência na área, mas acredito que você vai ter muito sucesso. Todos passam por isso. A gente fala que a liderança ela é uma pirâmide, né, então você vai galgando e muitas vezes você vai subindo ali, você tem horas que você se vê um pouco sozinho. E muito se você se torna um líder dos seus colegas, né? São grandes desafios que todos passam na liderança. Então, o que eu sugiro, se você tem modelos, se você tem mentores dentro da própria empresa ou fora, e talvez buscar algo como um coaching para o seu desenvolvimento. Né? É como faz para que as pessoas vejam essa liderança, as pessoas te respeitem, as pessoas te aceitem e cresçam junto com você. É muito trabalho em equipe, né? E eu sempre sugiro muito trabalhar com feedback, trabalhar como um time junto, né? Trazendo a equipe toda com os objetivos comuns. Boa sorte. Obrigada. Obrigada, Luana. Obrigada, Maída, pela pergunta. Fran, como seguimos? Obrigada. Sim. Eu gostaria de agradecer muito a presença de cada uma de vocês aqui. Eu acho que, como eu disse anteriormente, vocês inspiraram muitas mulheres, tanto que as perguntas que vieram do público, eu acho que indicou isso, né? Obrigada por dedicar o tempo de vocês para estar aqui conosco. E quero fazer um convite a vocês. Na semana que vem, na quarta-feira, nós teremos a terceira live Mulheres, só que serão mulheres na pintura imobiliária. Então, são mulheres batalhadoras, mulheres guerreiras que venceram e são destaque nesse mercado que elas abraçaram com muito amor e muita dedicação. Então, convido também o público externo a assistir a Ana Machado, da Paraíba, a Sueli, de São Paulo, a Cris Neves, da Bahia, a Rita, que é de Minas Gerais, e a Regiane Baroni, que é do Paraná. Então, são mulheres maravilhosas, vocês estão convidadas, e mais uma vez o meu agradecimento por estarem aqui. Agradeço a minha equipe, Viviane, Gabriela, Carlos, Francis, o Fabrício da Top Partners, o Alexandre da Quintos, Criação e Design, por ter tornado essa live aqui hoje, as matérias da revista, e quero dedicar para vocês uma flor, tá? Em homenagem a vocês, em agradecimento. Muito obrigada, um beijo e um abraço do meu coração, com todo o meu carinho. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada, Fran. Que sucesso. Parabéns. Obrigada. Obrigada. Tchau. Muito obrigada. Tchau, obrigada de novo. De coração, muito obrigada. Eu estou muito realizada em ter todas vocês aqui. Eu nunca pensei que um dia eu fosse conseguir isso. Aliás, eu nem almejei em conseguir. Eu estou muito feliz. Muito. Nós também. Nós também. Tudo de bom, gente. Tchau, obrigada. Tchau. Obrigada. Boa noite.